Linha. Como é que é o seu nome, primeiramente? Bom dia. Bom dia, Birimbau. Bom dia aos ouvintes aí da Rádio Nova Era. Meu nome é Wagner, mas eu sou conhecido aqui em São Pedro do Ivaí como vereador Turcão. Agora, vereador, na verdade, o que é que está ocorrendo? O que é que vocês vão realizar? Qual que é o protesto em São Pedro do Ivaí? Bom, o Birimbau, já vem se arrastando aí ao longo de mais de 2 anos... A nossa insatisfação aqui com as rodovias que ligam o nosso município. Nós entramos em contato aí com os órgãos responsáveis, corremos atrás, fomos até Curitiba, deixamos ofícios, encaminhamos ofícios. Então, resumindo, nós tentamos de todas as maneiras legais a reivindicação para consertar as nossas rodovias. E, infelizmente, o único retorno que nós tivemos foi um ofício encaminhado pelo diretor do DER, da regional aqui de Maringá, dizendo que eles iriam tomar providências e fazer os consertos, os reparos cabíveis aqui, até julho do ano passado. E até então não tivemos nenhum tipo de movimentação, nenhuma marcação, nenhum tipo de conserto, né? Então, o que aconteceu? Nós aqui, da Câmara de Vereadores de São Pedro do Ivaí, junto com a Associação Comercial e demais aí cidadãos do nosso município, tomamos essa iniciativa de fazer uma paralisação na segunda-feira, às 8 da manhã, aqui em São Pedro do Ivaí, onde nós iremos reivindicar aí que o governo do estado tome providências, né, para que faça os reparos necessários aqui nas rodovias na nossa região. Lembrando que São Pedro do Ivaí, Berimbau, é o terceiro maior exportador do Vale do Ivaí. Nós temos duas multinacionais aqui no nosso município. Então é uma vergonha esse descaso que o governo do estado tem para com o nosso município. Agora, Wagner, exatamente o que vocês vão promover? Vocês vão interditar a rodovia, vão fazer um movimento na pista aí, ou vai ser no perímetro urbano? Explica pra gente exatamente qual que vai ser a ação. Então, o nosso plano de ação aqui, Berimbau, primeiro vai ser uma paralisação pacífica, né? Nós não temos esse intuito aí de gerar assim qualquer tipo de gravidade maior. Nós iremos fazer uma paralisação na rodovia aqui nos arredores da Cocari, por 1 hora, mais ou menos, né, que nós também entendemos as pessoas que precisam. Tem toda uma movimentação muito grande aqui de caminhões, de carros baixos aqui nessa rodovia, então nós entendemos a todas as partes, né. Então vai ser uma paralisação aí das 8 da manhã às 9 da manhã, aqui em São Pedro do Ivaí, e vamos tentar puxar o olhar do governo do estado aqui para o nosso município. E a reivindicação? Nós já encaminhamos também, Berimbau, iremos encaminhar, na verdade, né, que nós estamos mandando assim e-mails para a Câmara de São João, para a Câmara de Itambé, para a Câmara de Bom Sucesso, para que eles possam nos dar esse suporte. E também estamos fazendo algo bem organizado, sabe? Nós já pedimos aí a ajuda da Polícia Rodoviária Militar, que tem um batalhão aqui no nosso município, para a Polícia Militar em si mesmo do nosso município. Eles vão dar esse suporte aí para que nós podemos fazer aí algo bem organizado. E qual que é o trecho mais crítico aí? É de São Pedro a Bom Sucesso, ou vindo aqui para a região de São João também está complicado? Berimbau, olha, São Pedro do Ivaí, na verdade, está ilhada, sabe? Nós temos um trecho que liga São Pedro do Ivaí, São João do Ivaí, tá totalmente degradada, né? Até, pelo menos, até a ponte do Rio Ivaí. Do trecho de São Pedro a Bom Sucesso, também está bem degradado, tá com muitas panelas. Ontem mesmo eu estive na cidade de Jandaia do Sul e encontrei 2 carros encostados no acostamento, trocando pneu. Então, quer dizer que foi obra desses buracos na pista, mas o trecho mais alarmante mesmo é o trecho de São Pedro do Ivaí também, que não é intrafegável, né? Está intrafegável. Wagner, parabéns aí pela iniciativa da Câmara de Vereadores, da Associação Comercial. Aquilo que a gente puder apoiar vocês, na segunda-feira a gente vai estar também, nós estaremos também acompanhando. Se precisar dar algum recado a respeito aí desse movimento de vocês, a gente está aqui à disposição, tá bom? Ô, Berimbau, eu agradeço aí você, a toda a sua equipe, muito obrigado. E podemos, esperamos contar, né, na verdade, com a ajuda de vocês aqui na segunda-feira para divulgar e difundir aí para todo o estado, ou para onde
a rádio aí tenha essa acessibilidade, ajudar a difundir esse grande papel de cidadania aqui dos nossos munícipes de São Pedro e Ivaí. Obrigado mais uma vez, tá bom? Obrigado, Berimbau. Fica com Deus.